Thank you.
Muito bom dia, sejam bem-vindos aqui ao meu vídeo, sou a Linda e hoje venho vos mostrar aqui um pouco de Lausanne, centro de Lausanne. Ali o Hotel Palace, muito bonito, no Natal fica todo iluminado, uma iluminação maravilhosa. A Catedral de Lausanne, muito bonita, foi reconstruída, quer dizer, foi renovada um pouco ultimamente, aquelas torres. É, aqui é a Ponte do Chaudron, Le Grand Pont, não, desculpem, aqui é Le Grand Pont, do Chaudron é lá mais atrás, ali é a Torre de Bel Air. Isto, estas misturas é normal na minha idade. Mas é, Le Grand Pont de Lausanne, aqui. Embaixo é o Flon. Tem aqui aquele telhadinho ali de arbusto, muito bonito. Mas a catedral é maravilhosa, muito bonita mesmo. Ali é Bel Air, então a Torre de Bel Air. E eu há dias filmei-vos ali no Flon, ali por baixo, onde estavam aqueles desenhos nas paredes, ali por baixo. Mas adoro este centro aqui de Lausanne. Muito, muito bonito. Espero que estejam todos bem, que gostem do meu conteúdo e que aqui Lausanne vos agrada, porque é uma carta postal. Não se esqueçam do vosso like e quem não for inscrito e que queira se inscrever, eu agradeço todo o coração. Hoje é o meu vídeo, só meu, a minha Daisy ficou em casa. Aqui para o meio da cidade não pode vir. E então aqui é o Hotel Palace. Debaixo de mim é um parking de 9 andares, abaixo da terra. Ali está outra torre, ali da Igreja de São François. Eu não passei por lá, filmei, mas há muitas pessoas e eu não gosto de filmar. Filmei assim um pouquinho de lado. Este prédio aqui também é muito bonito. Muito bonito. Mas aqui o hotel, então, isto é um sonho. Um sonho mesmo, bonitinho. A arquitetura aqui é muito bonita, no centro de Lausanne, é antiga. Tudo que é antigo é bonito. Olha lá, o São François fica ali embaixo. Mas é difícil filmar com pessoas. Posso apanhar alguma pessoa que não goste. Aqui, famoso, no meu vídeo. Aquilo é muito, muito, muito lindo. Lausanne Palace. Muito bonito mesmo. Estão a ver ali embaixo a arquitetura daquele prédio. Mesmo espetacular. É único, é mesmo bonito.
tentar me aproximar. O sol está ali a querer espreitar, mas está muito escondido com as nuvens. Esta chuvinha que caiu foi pouca, mas já veio fazer bem. Estava já a ficar tudo seco. Olhem só para este prédio, como ele é belo, belo, belo. Aqui está mais uma igreja ou catedral, o que é isto? Adoro lá por cima, é mesmo bonito. Uma arquitetura inconfundível. Hotel das Postas. Antigamente era os correios ali dentro. Reparem como é linda que estas arcadas também. A posta antiga, mas já nem sei se ainda lá estão. Já faz tanto tempo que eu não venho aqui para o centro da vila. Já sabe que aqui no centro há muita gente e não gostam, como eu também não gosto. Tinha o telegrafe, era o telegrafe, telefone e hotel de poste. Eu acho que ainda lá estão, sim, ainda lá está a poste. Lindíssimo. Esta aqui também. Isto era o Banco Cantonal, agora ainda cá estão, desde 1903. Aqui também é muito bonita esta arquitetura deste. Isto aqui é um centro mesmo histórico. Aqui é a catedral. Ainda se vê ali a torre. Baixo. Este também é muito bonito. Aqui também, uma arquitetura linda, como podem verificar. Tenho que passar para o outro lado. Penso melhor daquele lado. E daqui mostro-vos mais deste. Vou passar ali na passadeira. Então, como podem ver, aqui é a Praça de São François. Também centro de Lausanne. As montanhas. Eu vou correr. Que não vou passar na passadeira. Melhor deste lado, como podem ver. É um prédio muito bonito, uma linda arquitetura.
Depois vocês podem aproximar mais a imagem, bem melhor reparem ali a beleza daquele prédio lindíssimo. Esta aqui adoro. É o meu preferido. O da poste do telegrafo de telefone. Telégrafos. Eu já nem sei como é que se diz. Já nem sei como é que se diz em português. Telegramas, acho eu que era telegramas que se dizia. Ali é a União do Banco Suíço. É só bancos aqui que apanharam estas casas mais bonitas. Ali então é para ir para os Correios. Já não há telegrafos, CT de Banco Suíço. Tudo isto aqui é de bancos. A União do Banco Suíço, lá embaixo é a BCV. É tudo bancos. Eles é que têm o dinheiro, não é? Para alugar. Caríssimo. Tem o nosso dinheiro e ganham com o nosso dinheiro. Olha, meu, eles têm lá pouco. Quer dizer, os bancos nenhum têm. Eu tenho o pouco que eu tenho na poste finance. Nos bancos tenho do aluguer. Agora era bom que eu tivesse ali dinheiro naquele banco. O diretor deste banco conheço. Então voltamos aqui à Petit Chan. Começar a espingarear. Este caminhozinho aqui vai dar ao caminho de ferro de Lausanne, que está a ser transferido para Renens, a maior parte dele, para tirarem mais a confusão aqui do centro da vila. Já agora vou-vos mostrar a estação dos comboios de Lausanne, que também tem uma arquitetura muito bonita. Muito bonita mesmo.
Olha, eu dar aquele pão é do dia anterior, quem o quiser levar, isso é uma boa ideia. Há tanta gente que o mete no lixo que poderá servir alguém. Olha, eu levava para os meus coelhinhos, mas tenho vergonha. Tenho vergonha. Os meus coelhinhos, se alguém o puder comer, é bem melhor do que dar aos coelhos, não é verdade? Pode ser que alguém precise, anda por aí tanta gente a precisar. Só que se calhar também tem vergonha. Aquilo é bom pão, de um dia para o outro não faz mal, é bom igual. Quanto mais não seja para fazer uma fondue de queijo. Espero que vocês gostem de ver aqui o centro de Lausanne. Estas lindas arquiteturas, que não venho para aqui muita vez. Fast food, coisas comidas só para engordar. Bonito, estas coisinhas, tudo feito à mão. Então ali já é o caminho de ferro. Da Lausanne, a estação. Já está a aparecer. Capital Olímpica, Lausanne. Está tudo modificado. Andaram aqui a pôr uns pinheirinhos. Bravo! Não tinha para aqui passado desde que puseram aqui os pinheirinhos. Que lindo com estas árvores. Os suíços são muito, muito orientadinhos, muito apreciadores da natureza, respeitam muito a natureza. Reparem, é o que falta em Portugal, é isto. Na minha vila não se vê lá uma árvore praticamente. As poucas que havia ainda andaram a arrancar. A arrancar não, cortar. Reparem como está bonito. É tudo em canteiros. Uau, é lindo. Aqui está a estação do comboio de Lausanne. Também tem uma arquitetura muito bonita. Gosto muito. Tem, mas também está um prédio bonito. A McDonald's. Comida das crianças, das, não é só crianças, adultos também. Adoro aqui os pinheirinhos, que lindo. Deixa cheirar pinheiro aqui. Tem ali um pequeno manege, ali onde as pessoas se queiram sentar e iria à McDonald's e vir comer para aqui. Ou uma sanduíche. Está lindo, por acaso está lindo. Tem aqui uma animação para as crianças e os pais podem estar ali a observá-los. Aqui está, querem ver? Reparem como é bonito. Tudo isto é muito antigo. Sim, se fosse agora não tinha nada disto, estes desenhos. Lá para cima também tem bons prédios bonitos. Mas aquele ali embaixo, no meio, gosto também. Isto aqui acho que é uma patinoire. Ué. Isto é uma patinoire para andarem aqui a fazer patinagem. Muito prático, muito divertido para os jovens. E vou-vos deixar então, meus amigos, já tenho quase meia hora. Tenho que ir ver, tenho que me ir embora, já é um longo vídeo, eles são muito, muito arranjadinhos estes suíços. Aqui são os pipozinhos, servem de mesa. Está lindo, sim senhor.
Eu adoro, por isso eu adoro a Suíça. Reparem toda esta beleza. Isto aqui era só estradas aqui. Não tinha nada aqui no meio. E agora modificaram tudo, mas para melhor. É isto que eu vos deixo aqui hoje. Esta beleza no centro de Lausana. Estação dos comboios. Isto não é gelo, isto é umas placas que dá para escorregar igual. Mas já fizeram ali no centro, aqui nesta rua lá de cima para aqui para baixo, puseram neve artificial para andarem também ali a escorregar. Estava castiço, estava bonito. Bem, meus amigos, é aqui que eu vos vou deixar e até um próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Não esqueçam o meu likezinho e se inscrevam, quem não for inscrito, que vem por aí muitos mais vídeos maravilhosos agora na primavera. Não se esqueçam de se inscrever e do likezinho e compartilhar. Muito obrigada a todos. Tchau, tchau. Um bom dia.